Vambora. Não. Então bota ali. Bora. Não pega. Eu vou embora. Não, não vai. Eu vou. Não vai poder. Não vai ter um. Espera. Espera. Ô, pai! Que isso? Pensei que tá vindo para aqui. Espera, me dá. Deixa ele, João. Eu já fiz duas. Ele já fez duas. Uou! Vou aqui, me dá aqui. Tchau, neném. Vou embora. Uau! A borra! Você não viu ele? Pega a borra! Neném! Vou embora. Tchau. Não, tem pé, tem pé. Ali. Pega a borra. Tchau, neném. Vou embora.